Olá a todos vocês que participam deste curso técnico de formação para funcionários da educação, o pró-funcionário. Meu nome é Ricardo Gonçalves Pacheco. Eu e o professor Erasto Fortes Mendonça somos responsáveis pela redação do livro que compõe o quinto módulo do curso, intitulado Educação, Sociedade e Trabalho – Abordagem Sociológica da Educação. O objetivo desse módulo é, a partir de uma abordagem sociológica, buscar a análise das relações sociais contemporâneas a partir da educação, interpretando a realidade social através das diversas classes sociais e seus interesses. Dois fatos históricos importantes marcam o surgimento da sociedade contemporânea: a Revolução Francesa e a Revolução Industrial. Vamos conversar inicialmente sobre a Revolução Industrial. Desde os tempos mais remotos, o homem se preocupava com a manutenção da sociedade em que vivia, ou seja, com a sobrevivência dos seus habitantes. Nessa época, ele coletava alimentos da natureza, caçava e pescava, e o produto dessa atividade era repartido de forma igualitária entre todos. Com o passar dos séculos, o homem desenvolveu a agricultura, passou a criar animais e produzir excedentes. Estes foram apropriados por aqueles que passaram a dominar a sociedade. Surgia a exploração do trabalho, a mão de obra escrava. Chegamos à civilização. Passou-se a ter a sociedade dividida em classes sociais, os proprietários e os não proprietários. Com o passar dos séculos, outras formas de organização social para a produção de bens surgiram, como o feudalismo e o capitalismo. Este é caracterizado pela posse dos meios de produção, terra, fábricas, indústrias, bancos, pelos capitalistas. Os trabalhadores é que criavam, por meio de sua força de trabalho, os produtos saídos das máquinas. Com a Revolução Industrial, caracterizada pela introdução da máquina no processo produtivo, houve uma fabricação extraordinária de produtos. Isso ocasionou uma série de mudanças na sociedade, a concentração de renda nas montas capitalistas, o aumento da exploração do trabalho, o êxodo rural, o crescimento das cidades e a piora das condições de vida de boa parte da população. Vejam que com a Revolução Industrial a burguesia consolidou o seu poder econômico. No entanto, o poder político não estava em suas mãos. Estávamos no Estado absolutista e o poder político estava concentrado nas mãos da nobreza e do clero. Vivíamos uma um Estado absolutista em que o rei detinha todos os poderes, seja o executivo, o judiciário e o legislativo. Isso era uma situação incômoda para a burguesia, uma vez que o Estado absolutista servia aos interesses da nobreza e do clero. Era necessário que a burguesia chegasse ao poder e passasse a fazer com que o Estado fosse governado para os seus interesses. Nessa época, último quarto do século XVIII, a sociedade se compunha da seguinte forma: você tinha, sobretudo na sociedade francesa, uma a mostragem clássica de como funcionava o Estado absolutista. O chamado primeiro Estado era composto pelo clero, o segundo Estado pela nobreza e o terceiro Estado era bem heterogêneo. Você tinha desde a burguesia, que era rica e próspera, até os trabalhadores e camponeses. O Estado absolutista governava para os interesses da nobreza e para o clero e a burguesia o considerava um entrave para. A satisfação dos seus interesses, para a realização de políticas que iam ao encontro dos interesses da classe burguesa. Em 1789, na França, houve a convocação dos Estados Gerais. O objetivo era fazer com que a população pagasse mais impostos e continuasse a financiar o Estado absolutista. Novamente, as classes produtoras foram chamadas a arcar com os gastos do clero e da nobreza. Vejam que nessa época, a burguesia já havia se apropriado de alguns ideais liberais, como o individualismo, a liberdade, a democracia, a propriedade privada e a igualdade. Com esses ideais, a burguesia prometiu uma sociedade melhor para os operários e camponeses, ou seja, para a maioria da população. Com isso, ela sai vitoriosa no processo revolucionário francês e consegue apear do poder o clero e a nobreza. Com a vitória da Revolução Francesa, a burguesia que detinha o poder econômico passa a deter também o poder político. Com isso, temos o nascedor da sociedade contemporânea. Com o triunfo da Revolução Industrial e da Revolução Francesa, consolida-se a sociedade contemporânea. E neste momento, já no século XIX, surge uma nova ciência, a sociologia, com o objetivo de estudar essa sociedade emergente dividida em classes sociais. Veremos, portanto. Que algumas tendências sociológicas surgem também para explicar essa sociedade que começa a se consolidar no século XIX. Estudaremos agora duas tendências que buscavam explicar a sociedade contemporânea. Uma delas é o funcionalismo concebida pelo sociólogo francês Émile Durkheim. Durkheim tinha uma visão muito otimista da sociedade industrial emergente. Para ele, o papel da sociologia era conhecer os problemas da sociedade para corrigi-lo. Durkheim acreditava que as crises sociais, como o desemprego, a fome, a miséria e outras... Eram motivados por aspectos morais e não econômicos. Para Durkheim, a sociedade estava pronta, acabada, só precisava de algumas reformas para corrigir seus problemas. E isso se daria com a adaptação dos diversos segmentos sociais ao novo modelo de desenvolvimento econômico. Com isso, acabariam as crises. Para Durkheim, os fatos sociais eram caracterizados pela coerção. Eram exteriores ao indivíduo e pela sua generalidade. Dessa forma, os fatos não podiam ser mudados pelo homem. Vejam que Durkheim colocava o homem como uma pessoa impotente, capaz de mudar a realidade exterior. Durkheim comparava a sociedade a um organismo vivo. No organismo, quando algum órgão não funciona bem, esse organismo fica doente. Portanto, era necessário tratar esse determinado órgão. Da mesma forma Durkheim pensava a sociedade. A sociedade para ser sadia, estável, pronta, toda organizada, era necessário que não houvesse grandes problemas sociais, grandes mudanças e que os problemas ocasionais, as doenças fossem tratadas, como o desemprego, como a fome, como a miséria. Portanto, o funcionalismo, o pensamento de Durkheim acabava atendendo aos interesses da burguesia, na medida em que defendia a estabilidade da sociedade burguesa. Outra teoria que buscou estudar a sociedade contemporânea foi o materialismo dialético. Marx e Engels tinham uma visão crítica da sociedade capitalista e buscavam uma alternativa para a humanidade, baseada em relações sociais de cooperação e distribuição igualitária da riqueza. Sugeriu uma sociedade socialista, livre da exploração do homem pelo homem. Bem, mas o que é o materialismo dialético? Materialismo significa a explicação da realidade deve ter como referência a matéria. Já a dialética vê a realidade material não composta por ajuste de harmonia, mas por contradições. Pela visão materialista dialética, nada no mundo está acabado. As coisas, o mundo, as pessoas estão mudando sempre. Alguns princípios do materialismo dialético são a totalidade. A mudança qualitativa, a contradição universal e o movimento, ou seja, a sociedade está em constante movimentação. O materialismo dialético demonstra que tudo é transitório, tudo vai depender do resultado da luta entre as classes com interesses contraditórios. Por isso, o materialismo dialético não aceita afirmações como as coisas sempre foram assim e assim sempre serão, ou sempre existiu ricos e pobres e nada vai mudar isso. Com o materialismo dialético, a sociologia ganhou uma visão crítica e a classe trabalhadora a esperança de construir uma sociedade justa. Dentro da visão conservadora da sociedade burguesa, destacam-se algumas propostas pedagógicas, uma tradicional e duas liberais. A tradicional é representada por Durkheim. A educação aparece como socializadora das novas gerações. Para ele, duas condições deveriam existir para que houvesse educação. A primeira é que exista uma geração de pessoas adultas e outra de jovens. A segunda é que a ação educativa seja exercida pela geração mais velha sobre a jovem. A educação deveria, ao mesmo tempo, ter uma base comum e uma diversificada. Para Durkheim, a educação deveria ser diferenciada preparando os jovens para assumir o seu papel na sociedade. Ou seja, como Durkheim tinha uma visão classista de sociedade, para ele aqueles jovens que fossem destinados a dirigir o Estado e grandes empresas deveriam chegar à faculdade e ter uma visão mais propedêutica e humanista da sociedade. Já aqueles que eram dirigidos ao trabalho. Braçal deveriam ter apenas o ensino básico, ou seja, Durkheim tinha uma visão de divisão entre o trabalho intelectual e o trabalho manual, conforme a classe social que o indivíduo pertencesse. Para Durkheim, a função na educação deveria ser preparar os homens para desempenhar os harmônicos e diferentes papéis sociais. Dessa forma, a educação deveria ser diferenciada, preparando os jovens para assumir o seu papel na sociedade. Assim, para Durkheim deveria haver uma divisão do trabalho intelectual e manual conforme a classe social de origem do indivíduo. Uma das propostas pedagógicas liberais é a Escola Nova de John Dewey. Dewey foi um professor americano que viveu entre meados do século XIX e meados do século XX. Para Dewey havia uma contradição entre a sociedade moderna, surgida a partir da Revolução Industrial e da Revolução Francesa, e o homem que vivia nessa sociedade, que para ele era muito tradicional. Portanto, para Dewey era necessário uma nova educação, uma escola nova que se tornasse um ambiente de formação do novo homem pautado em valores democráticos. O objetivo dessa proposta pedagógica de Dewey era ter o aluno como ator principal no ambiente escolar. A escola deveria atuar como laboratório, onde o homem aprendesse a viver numa sociedade democrática. O que seria essa escola atuante? Ela deveria formar o aluno para ter o espírito de iniciativa, independência, autonomia e autogoverno. A escola nova deveria promover a renovação constante dos costumes, buscando a meta de atingir a sociedade democrática. Dewey, o criador da nova escola, defendia uma reforma total da sociedade, mas sem que tais mudanças eliminassem os privilégios da sociedade burguesa. Uma vez que foram conquistadas democraticamente. Vejam que Dewey, apesar de defender uma sociedade democrática, essa democracia deveria ser dentro dos marcos da sociedade burguesa, ou seja, conservando os privilégios de classe. Uma segunda proposta pedagógica dentro do liberalismo é a teoria do capital humano. Ela buscava compreender a relação entre o desenvolvimento de um país e a educação da sua população. Ainda segundo essa teoria, somente os investimentos em capital e trabalho não poderiam explicar o grande crescimento econômico verificado em algumas nações após a Segunda Guerra Mundial. Então, eles buscaram, na educação formal, a explicação para esse crescimento. A escolarização formal dos indivíduos os levaria a uma maior capacidade produtiva. Segundo essa teoria, o investimento em educação teria uma dupla vantagem: primeiro, a taxa de retorno social em função do aumento da produção e do desenvolvimento econômico. e segundo, a taxa de retorno individual que a recompensa expressa no aumento do salário do indivíduo instruído. Mas será que o investimento na educação das pessoas consegue provocar toda essa harmonia, satisfazendo tanto a patrões como a empregados e a nação? E será também que a taxa de retorno do que foi investido na qualificação de pessoas resulta na taxa de mais-valia que aumenta o lucro do empresário capitalista? Com o trabalhador qualificado produzindo mais riqueza, o maior beneficiado não seria o patrão que se apropria da maior parte dessa riqueza? O Estado é dominado por interesses particulares. A instrução oferecida está focada na contribuição que ela poderá trazer aos negócios do capitalista. Por exemplo, se o mercado necessita de profissionais de informática, a educação escolar se direciona para a formação de técnicos dessa área. A teoria do capital humano está preocupada com a formação de indivíduos com habilidades necessárias para o aumento da produtividade e dos lucros do capital. Ela reforça alguns princípios liberais, como o individualismo e o direito à propriedade, mas desperta o espírito de competição e reforça a sociedade burguesa. As duas propostas pedagógicas que têm uma perspectiva crítica da sociedade burguesa, a visão reprodutivista e a visão transformadora, têm como referência o materialismo histórico que possui as seguintes características. Primeiro, uma análise do processo histórico que constituiu a sociedade capitalista. Segundo, o modo de produção, como os homens se organizam para, os, para produzir os bens necessários à sobrevivência de determinada sociedade. Em seguida, a existência de classes sociais na organização social. E, por último, uma concepção de história, onde a história da humanidade é a história da luta de classes. O capitalismo, segundo Marx, é a última formação social em que subsistem contradições materiais. Com a ascensão da classe trabalhadora ao poder e a construção do socialismo, elimina-se a divisão entre as classes proprietárias e não proprietárias. Segundo Marx, com o advento do socialismo, a humanidade sai da pré-história e entra na história. Mas se os trabalhadores são maioria, se os explorados também estão em maioria, como que a burguesia consegue dominá-los? Segundo Marx, o Estado servia para reprimir a maioria da sociedade, os trabalhadores e os explorados. E para Althusser, o Estado utilizava de dois aparelhos para manter a dominação da burguesia sobre os trabalhadores. Um era o aparelho repressivo do Estado, que utilizava força. O outro era o aparelho ideológico do Estado, que dominava via convencimento. Para Althusser, a escola servia como aparelho ideológico do Estado, pois ela se prestava como formadora e qualificadora de mão de obra, promotora da aceitação das regras da sociedade capitalista. A mesma escola cria atribuições no processo de produção. Uns serão explorados, outros serão agentes da exploração e profissionais da ideologia. A escola consegue desempenhar esse papel se constituindo como um véu ideológico de neutralidade, apresentada como instituição que não estaria a serviço dos interesses de nenhuma classe, mas tão somente do saber. Na visão de Althusser, a escola serve como reprodutora das relações sociais existentes, ou seja, ela presta o papel de manter a sociedade burguesa. Embora houvesse luta de classes, seu pensamento era pessimista na possibilidade do triunfo da classe trabalhadora. A outra proposta pedagógica crítica é a transformadora. Ela tem como um dos seus idealistas Gramsci, que, para ele, tanto o Estado como a sociedade civil compõe a superestrutura. É nos diversos fóruns da sociedade civil, sindicatos, partidos políticos, associações de classe e comunitárias que se trava a disputa pela direção da sociedade entre a burguesia e o proletariado. Gramsci inclui a escola como possibilidade de não transmitir apenas os ideais burgueses, mas também os ideais revolucionários da classe trabalhadora. Assim, se a escola poderia servir para inculcar os valores conservadores burgueses, ela poderia servir também para transmitir os ideais revolucionários da classe trabalhadora. Vimos, ao longo dessa videoaula, a constituição da sociedade contemporânea com a hegemonia da classe burguesa. Em seguida, observamos a difusão das ideias tanto para a conservação quanto para a transformação dessa sociedade. E também como essas ideias se manifestam na educação. E hoje, quais os desafios do presente? A partir da década de 1970, sob o neoliberalismo, ocorreu a privatização e a desregulamentação das atividades econômicas e sociais. Também ocorreu a reversão de padrões de proteção social. Quanto à educação, à saúde, à habitação, o seguro-desemprego para todos. Essas ações estiveram pautadas na suposta superioridade da eficiência do mercado em relação ao burocratismo estatal. E como as características neoliberais se manifestam na educação? Por meio da gestão verticalizada, pela diminuição de recursos nos sistemas educacionais, pela diminuição do número de funcionários... Pela piora das condições de trabalho e pelo achatamento salarial e a manutenção de relações autoritárias no interior da escola, além da redução de, do quadro de servidores estáveis e concursados e sua substituição por terceirizados. Neste contexto, qual o seu papel enquanto trabalhador da educação? Conservar as relações sociais existentes ou lutar pela sua transformação?